todos. Para nós é muito importante a nossa energia, né, num momento como esse, para afirmar que a parada está difícil, mas nós temos algumas vitórias. A permanência do acampamento Zé Maria do Tomé todos esses anos é uma vitória muito importante. Eu estive lá na feira, veja a fartura que é aquele acampamento, né, gente? A fartura que sai dali, fartura de alimento, fartura de justiça, fartura de democracia. E esse acampamento está lá todos esses anos, fruto da autoconsciência organizada de trabalhadores e trabalhadoras, contra um modelo de desenvolvimento que é um modelo que há muitos anos ele se espraia aqui no Ceará com o auxílio dos governos. Um dos maiores desafios da gente agora nesse período é que um terço do Ceará pode virar objeto da mineração. A gente sabe que o agronegócio, na outra ponta, é também muito estimulado por essa lógica de governo, por essa lógica do que eles chamam de desenvolvimento, que não é desenvolvimento, isso é destruição e acumulação de riqueza. Usam muita água, despejam muito veneno e o fruto disso vai todo para a exportação e a riqueza fica na mão de meia dúzia de transnacional. É por isso que eles não suportam os acampamentos da reforma agrária, os assentamentos da reforma agrária. Por isso, para nós é tão importante afirmar, num momento como esse, que tem que se combater a fome, que quem mata a fome é a agricultura camponesa, a agricultura familiar, ecológica e camponesa. E nós, portanto, temos que celebrar essa vitória. Nós estávamos, de fato, muito aperreados, porque estava chegando, né, um momento do 3 de dezembro em que uma liminar, uma DPF, né, me permita aqui falar um pouquinho disso, uma arguição de descumprimento de preceito fundamental que o nosso partido, o pessoal, ingressou, junto com os movimentos sociais, junto com a Despejo Zero, o movimento da reforma urbana, ou seja, uma série de organizações ia chegar, a gente fez um coletivo, né, nacional e internacional de diálogo com o ministro relator, que o ministro acatou as ponderações, que a pandemia não tinha acabado. Só aqui no Ceará tem 20 mil famílias, o companheiro Pérez, que é do escritório Frentino, escritório vinculado à Comissão de Direitos Humanos da Assembleia, tem acompanhado isso, né, para e passo. Nós também com 20 mil famílias só no estado do Ceará, só em área urbana, ameaçada de despejo. Nós estamos com 200 reintegrações de posse hoje, feitas no estado do Ceará. E a gente tem que dizer que um despejo é uma violência em qualquer situação. Numa situação de pandemia é muito pior. A gente olha Fortaleza, caminha para Fortaleza, a gente sabe que pelo menos em 5 vezes cresceu, Ana Karina, o número de pessoas em situação de rua. E na fome, despejar gente que está produzindo alimento, isso não tem o menor sentido, não tem sentido humano, não tem sentido ambiental, social, ético, jurídico, nenhum. Por isso, para nós foi muito importante, como bem colocou, a relação com esse suspiro de alguns meses até março. E a gente sabe que a gente precisa pegar esse suspiro, esse tempo, de dezembro até 31 de março, e para que a gente possa ter uma segurança jurídica ao acampamento Zé Maria do Tomé, mas a todos os acampamentos. Nós não temos só a situação do Zé Maria do Tomé, a gente tem que fazer um grande ato aqui, eu já queria dar essa sugestão, né, ao MST, a gente tem que juntar todos os acampamentos aí, a gente está acompanhando 120 conflitos fundiários, Esses 120, se a gente reuniu 120 rurais e urbanos, já pensou a beleza de força que a gente vai reunir? Mas nós temos uma outra batalha que está sendo feita e eu quero aqui pedir licença a vocês, porque eu estou sendo também convocado para essa batalha daqui a pouco. Vocês sabem que a gente está numa parada grande no STF para a gente garantir a Lei Zé Maria do Tomé. Todo dia eu estou conversando com alguém lá do judiciário para a gente dizer: olha, o Ceará precisa dessa lei, o Ceará precisa dessa lei, o meio ambiente precisa dessa lei, a saúde precisa dessa lei, a Chapada, as crianças. Essa lei é uma lei muito importante para o Ceará e eu tenho demonstrado os estudos técnicos, as pesquisas, todos os pareceres. E a gente conseguiu para agora, 7 da noite, uma audiência, era muito importante. Portanto, eu quero pedir perdão a vocês, não vou conseguir ficar até o final do ato, porque eu preciso fazer essa audiência também, uma conversa muito importante para demonstrar alguns aspectos da lei, para a gente garantir essa lei. A gente não pode, por que eles querem derrubar a lei Zé Maria do Tomé? É do mesmo motivo que eles querem derrubar o acampamento Zé Maria do Tomé.
Eles querem derrubar a lei porque eles não querem que outros estados tenham também as suas leis. Eles não querem que outros estados possam também, né, ver que é possível produzir alimento sem fazer chuva de veneno. Mais do que isso, a Chapada está cada vez mais sendo alvo do agronegócio. Não sei se tem alguém do tabuleiro aqui, né? O Renato e a Damiana acompanharam a conversa que a gente teve lá com os companheiros da Chapada sendo do tabuleiro. O algodão chegou, muito celebrado pelo governo, e o algodão está despejando muito veneno. Hoje tem gente no tabuleiro, né, no Saco Verde, por exemplo, que está dormindo de máscara, mas não é por causa do Covid, não. É por causa do veneno na época da chuva. E a época da chuva está chegando novamente. Eu assinei um conjunto de denúncias sobre o uso de correntão, os companheiros do MST, sobretudo aqueles que estão antenados com o que aconteceu no Cerrado, na Amazônia, sabem o que é o correntão. Geofredo, nós pegamos foto do correntão, eles estão destruíram mais de 3 mil hectares, Wanderlei, mais de 3 mil hectares da Chapada para o algodão, utilizando correntão, que é ilegal, que é crime. A gente mandou para a polícia, mandamos para a Semas, para a Sema, mandamos correntão. Quando você bota dois tratores, uma corrente gigantesca, eles vão puxando, eles vão arrastando tudo que está em cima do terreno. Ele deixa o terreno limpo porque ele vai arrastando tudo, né? Então, com utilização de correntão, e isso é celebrado. Isso não pode ser celebrado. Veja, produzir algodão desse jeito... Olha, há quantos anos a gente sabe que aqui no semiárido que você pode produzir algodão, o algodão, inclusive, sem utilização de agrotóxico. Aqui no Ceará, mesmo depois do bicudo, ele desenvolveu várias espécies, vários cultivares de algodão que, inclusive, resistiram muito ao algodão orgânico. E está se celebrando que uma grande empresa têxtil, hoje uma transnacional, comprou 3 mil hectares em 9 fazendas, estão plantando algodão em cima da Chapada, utilizando muito veneno, utilizando o corretão, e isso é celebrado pelos atores governamentais como algo que a ser, né, comemorado, como desenvolvimento. Mas também essa batalha também na Chapada. Portanto, a permanência do acampamento Zé Maria do Tomé, o fim dos despejos rurais e urbanos, né? Estamos aqui com várias companheiras também do movimento de luta urbana. Está aqui a Lila, nossa co-vereadora. Eu vi o Cláudio do escritório Dom Aloysio também aqui, também, que está acompanhando várias lutas urbanas. Nós temos que juntar campo e cidade. Campo e cidade. Qualquer despejo é uma violência. Qualquer despejo é uma violência a qualquer momento. Um despejo, seja ele rural ou urbano, é uma violência maior ainda numa pandemia. Despejar gente que está produzindo seu próprio alimento, que está dando uma contribuição numa crise gigantesca como essa que a gente está tendo, que está produzindo um alimento contra a fome, isso deveria ser absolutamente proibido. O acampamento Zé Maria do Tomé, todos os assentamentos e acampamentos que estão aqui produzindo alimento na reforma agrária, né, eles não podem ser alvo dessa insegurança por causa da sanha, da propriedade, porque eles estão, sobretudo, dando uma contribuição ao Brasil. Ao Brasil, porque lá brota, obviamente, consciência política, lá brota, né, consciência social, mas brota também algo que é fundamental nesse momento, que é o combate à fome. Então, nós vamos aqui cerrar fileiras mais uma vez, juntar campo e cidade, né, nós vamos conseguir, sem dúvida alguma, uma segurança maior para todo mundo que está ameaçado até março. Agora, isso só vai ser conquistado com a nossa força, com todas essas comunidades do campo e da cidade, em prol do direito à vida e à vida digna. O nome de Zé Maria do Tomé, um dos nossos heróis brasileiros, a gente às vezes não tem dimensão disso. Um dia desse eu estava participando de uma reunião da latino-americana, eu fui explicar quem era o Zé Maria do Tomé, porque que a lei tinha o nome dele. E as pessoas reverenciaram, as pessoas respeitaram um camponês que foi assassinado nesta luta. Portanto, é um dos nossos mártires. Esse martírio, ele não será em vão, ele não pode ser esquecido, ele não pode ser simplificado, ele não pode ser diminuído, até porque os seus mandantes, os executores, também não foram responsabilizados. Nós precisamos fazer valer a lei que leva o seu nome, Zé Maria do Tomé, que proibiu a chuva de veneno, o acampamento que leva o seu nome, mas, sobretudo, o seu exemplo de vida, de amor à terra, amor à água e amor à liberdade. Nós estamos juntos agora e sempre. Beijo!